Sou Erivaldo Paiva, gestor social do Centro de Apoio à Criança e gostaria de saudar a todos e a todas, desejando que estejam bem. E eu estou passando aqui para divulgar que a partir da próxima segunda-feira, 20 de julho, estaremos iniciando a quarta etapa da campanha Nem Vírus, Nem Fome, Compaixão, apoiada pelo nosso parceiro Child Fund Brasil. E diferentemente dos 3 meses anteriores, onde nós atendemos 100% das famílias inscritas, nesta etapa, infelizmente, nós não teremos como atender todas as famílias. Nós não obtivemos recurso suficiente, mas iremos atender 400 famílias e estamos analisando a situação socioeconômica de cada uma, buscando informações nos nossos bancos de dados e em outros parceiros. Pedindo também a colaboração das nossas lideranças comunitárias, das unidades colaboradoras, para chegarmos realmente aos nomes daquelas famílias com maior risco de vulnerabilidade social. E desde já peço a compreensão daquelas famílias que não foram selecionadas, mas também deixar aqui uma sugestão que vocês busquem, né, a ajuda de outras organizações que nós temos na nossa região, dos órgãos, das administrações municipais, como vocês possam ser também contemplados, tá bom? Nós trabalharemos também com uma segunda campanha paralela, que é a doação do Kit Esperança, né, do apoio que nós temos do Criança Esperança da Unesco, né, neste ano de 2020. Mas mesmo assim, ainda não será possível atender a todo o universo das famílias. Serão ao todo 400 famílias com o kit Compaixão, mais 400 famílias com o kit Esperança, totalizando 800 famílias aqui nas nossas comunidades. E também aproveito a ocasião para dizer que estamos vivendo uma nova fase da pandemia, da Covid-19, mas ainda não acabou. É preciso que continuemos fazendo nossa parte, cuidando da higienização do nosso corpo, dos materiais que utilizamos, evitando, né, sair de casa quando precisar usar máscaras e manter o distanciamento social para garantirmos a nossa saúde, das pessoas que nós amamos e de todos. Continuamos todos os dias trabalhando, buscando mais apoio para sempre fazermos o melhor para nossas crianças, adolescentes, jovens e famílias. Nós também trabalharemos nesta campanha a doação de máscaras e também para cada criança inscrita de 2 a 12 anos será distribuído um kit educativo como parte da campanha Curtindo as Férias no SEACRE em Casa, onde nossa coordenadora pedagógica Lucinal da Quino e a nossa educadora social Adriana Pereira estarão dando melhores informações nos vídeos que postaremos nos próximos dias. Obrigado a todos e fiquem com Deus. Faça parte, faça